Você tá de ponta cabeça. Você tá no pronto celular? Tá normal? Pra mim tá de ponta cabeça. Bom. Porque a minha imagem tá de ponta cabeça. É, pra mim você tá de cabeça pra baixo. Deixa eu colocar do outro lado assim. E agora é sim. Melhorou? Melhorou. Agora não. Agora que tá. Agora tá normal. Agora tá normal. Normal não vai ficar nunca, mas tudo bem. Bom, pessoal. Boa noite, Marco. Boa noite, Gilva. Boa noite. Tudo bem? Tudo nós temos uma abertura aí. O Gustavinho cantou uma música que você já tinha ouvido essa música, Gilva? Nunca ouvi antes. Você já ouviu? Não, eu não conheço, não. Não conheço, acho que é alguma bandinha por aí que deve estar surgindo, né? Será que alguém... Que banda é essa, Gustavo, que você tocou aí? Banda The Beatles. Ah, é nova essa banda? Eu nunca ouvi falar. Não sei se é nova. Nem eu, nem o Givan conhecemos. De onde você ouviu esses caras? Eu ouvi na escola. Na escola? Mas quando você... quando você ouviu na escola? O ano retrasado, eu acho. Ah, é? Nossa, eu nunca ouvi, eu nem sei quem que são esses caras aí, Gustavo. Os Beatles, eles tocam faz tempo. Ah, é? Nossa, eu e o Gilvão não conhecemos esses caras, como não, foi? Não, e olha que eu sou velho, hein, cara, eu nunca ouvi falar. Ó, assim, eu não. Também, hein? O que aconteceu, Gustavo? Não sei. Você não sabe? Que estranho, que né? O que será que aconteceu, hein? Quem são esses caras aí, né? Hã? É o quê? Não sei. Você não sabe? Eu já ouvi. Ah, você já ouviu? Tá bom, Gustavo. Nós estamos brincando com você, viu? É só pra dar um clima assim.
Tô até chorando de rir aqui. Viu, Gustavo? É brincadeira, viu? A gente conhece os Beatles, sim. A gente só tá Não, brincando. eu não conheço, não. Só É, o conheço. Gilvão não conhece. Nunca ouvi falar. Toca mais uma aí. Tá, Pra ver toca se eu mais um, conheço. então. Vai, vamos lá. Toca você, Marco. Não, pode tocar. Ih, o Marco não conhece, Ih, velho. eu não conheço, toca você. Qual que você vai tocar? Asgaredu. Tá bom, vamos Ah, lá então. Olá, galera do. eu não conheço, mas vamos lá. Whenever won't you run yet? Each calling you on the phone, and you come running home, and that's all I've gotta do. And when I wanna kiss you again, is whisper in your ear, it's what you long to hear, and I make kissing you. And the saying of me, whenever you want me at all, I'll be here, yes I will. Whenever you go, you just gotta call on me, yeah. You just gotta call on me. And when I wanna kiss you, yeah. All I've gotta do, eat calling on the phone. Running home, and that's all I've gotta do. And the saying goes for me, whenever you want me to, yes I will. Whenever you go, you just gotta call on me, yeah. You just gotta call on me, whoa, you just gotta call on me. Muito bem. Acho que essa banda tem futuro, viu? Essa banda vai longe, cara. Um dia eles vão chegar até a Let It Be, quem sabe, né? Let It Be, onde eles vão parar, né? Hã? Marco, eu vou sair para vocês conversarem. Ah, tá bom. Tá bom. Obrigado. Então, obrigado eu. Boa noite, bom descanso. Boa noite Tá? para vocês. E Bom obrigado. tchau, Gustavo. Boa noite, meu Até caro. a Parabéns. próxima. Até a próxima. Ai, ai, esse Gustavo é uma figura, meu. Não dá Ele é para fazer a ótimo. live sem ele, viu? Não dá. Não, não teria como. A carinha dele agora, quando a gente falou que não conhecia os Beatles, meu, tô chorando de rir aqui, viu? Eu quero ver os pais dele quando ele começar a deixar o cabelo crescer, arrumar uma japonesa namorada. Eu quero ver como é que os pais deles vão lidar com isso. O É, cabelinho dele é vamos muito ver. bonitinho, né, cara? Todo É. Beatlesinho, né? É, ele volta, ele puxa muito Paul McCartney, né? Ele É, é quer assim. canhou. Ele é destro, na É assim. verdade, mas tá. Bom, e aí, Gilvan? Então, o pessoal tá aí esperando a gente e tal. Já Pois conversamos é. muito, vamos embora então, né? Chega, né? Já batemos Chega, bastante pô, papo, né? acabou. Aquele Então, é isso abraço. aí, pessoal. Obrigado, tá? Até a próxima, tá? Bom, a expectativa tá grande aí, né? É, pessoal, tá tudo para ver o grande encontro Marco Antônio Malagora Né? comigo. Quem Então, sou eu? Quem sou eu para é. encontrar com Marco Antônio Malagora, meu cara? Quem sou eu, né? Quem sou eu? Mas legal. Bom, e o que que a gente vai falar aí hoje? Vamos lá. Alguém quer Bom, a perguntar alguma gente coisa? tem. Você tem algum É. assunto? Vamos lá. Bom, eu gostaria de começar, que eu falei com você Né? até outro dia. Porque eu tenho recebido muitos presentes dos Beatlemaníacos, pessoal lá da Beatles School, e é sempre um barato muito grande. E um dia desse eu recebi algumas coisas que eu queria te mostrar, que são revistinhas da Revolution. Deixa eu ver se a câmera pega aqui, ó. São essas coisas de 1982. Ah, Você deve tá. lembrar muito bem disso, né? Sim. Eu recebi Eu que fiz, várias né? aqui. Você que fez, Ah. né, Marco?
Então, tem que lembrar, né? Você tem que lembrar, meu caro. Né? Eu sou da época, em 82, eu era só um garotinho, né? Mas eu sou da época da revista Revolution a cores, lá na década de 90, na época do Anthology. 85, 86. Eu bebi muito ali, porque as pessoas ficam falando, ah, João, como é que você lembra de tanta coisa? Eu falei assim, meus queridos, eu bebi na fonte ali. Eu vi as revistas do Malagólia, eu ia lá, eu morava em Juiz de Fora na época, agora eu moro em Ouro Preto. Por isso que eu estou todo capotado aqui, porque aqui está um frio desgramado. E lá em Juiz de Fora, a gente corria atrás das revistas para poder comprar, né? Só que eu achei muito interessante ver as revistas antigas, que o pessoal vai mandando para mim, né? As revistas mais antigas, eu acho interessantíssimo o teu trabalho desde... E aí que eu queria te perguntar, em que ano você começou a colocar as revistas Evolutions, esses flyerzinhos, essas coisinhas aqui, você lembra? Eu não estou ouvindo o Marco. Eu não estou ouvindo mais nada. Eu não estou ouvindo o Marco. Será que foi o meu problema aqui? Eu não estou ouvindo. Deixa eu ver aqui. Voltou agora? Agora beleza, agora tá beleza. É, não, fui me mexer aqui, joguei tudo longe, microfone, tudo. Joguei tudo longe, foi um desastre. Não, mas tá ouvindo bem. Cheguei, eu ouvi o que você falou, mas a hora que eu ia responder, eu me virei aqui, joguei o microfone lá embaixo. Na verdade, o Revolution Fan Club, o Revolution começou em 79, né? Eu comecei a fazer uma que eu chamava de cartas informativas, era uma ou duas folhas frente e verso, eu escrevia original com máquina de escrever, recortava fotografia de revista, colava, não sei o que, então é. Sim. E aí xerocava e mandava para o pessoal. Sim. Né? Então começou, na verdade, em 79, que foi, eu fui uma dissidência do Beatles Cavern Club, de 78 para 79, e aí eu fundei o Revolution, e comecei a fazer esses impressos que eu já vinha fazendo antes. Uhum. E comecei por aí. Depois em 80, 79, 80, é pena que eu não sabia se não tinha trazido aqui. Eu tinha trazido aqui as revistinhas para mostrar. Eu fiz 3 edições da Revolution do estilo da Beatles Book. Tá? Sim. Então foi 3. Depois eu voltei a esse formato do Xerox de novo. E depois, em 95, foi que eu editei as 7 edições da revista Revolution. Mas nesse meio tempo, eu sempre fiquei fazendo essas de Xerox, mandar para cá, mandar para lá e tal, né? Então, ela vem desde 79, na verdade. Eu montei a Revolution, a loja, lá na Faria Lima, foi até 81, mais ou menos, começo de 82. Depois eu fui para um barzinho, fiquei lá no Alameda Franca, que era loja, bar, era tipo de um museu, era tudo misturado. Foi até 86, mais ou menos. E depois eu saí para exposições pelo Brasil e estou até hoje. Sim. Então aí parei de ter um lugar fixo, né? Sim, sim, sim. Mas eram essas revistas, era esses informativos, muitas dessas fotos que tem aí... Vinham assim de amigos de outros países que tiravam, o povo passava, o cara tirava do Jorge, do Ringo, do John e tal. Sim. E me mandava por carta. Então quando chegava, era coisa que não tinha. Estão reclamando que o meu microfone está alto. Pô, mais para trás. Então, não. Na verdade, o som está dando um eco. Está dando um barulho, parece que você está perto do caminhão. Entendeu? Tá bem alto. Deve ter dado algum. Deixa eu ver. Pera aí. Vamos ver se melhorou agora? Não, tá a mesma coisa. Tá a mesma coisa. Então, deixa eu abaixar um pouco o volume. Bom, abaixei o volume mais da metade agora. Melhorou? Não, pra mim não, mas tá batendo em pé. Bom. Tá, então foi isso, eu comecei lá com uma lojinha na Faria Lima, com as revistas, e eu recebia essas fotos, às vezes vinha por carta umas informações,
que não saía nem na mídia alternativa lá de fora. Uhum. Né? Então, eu publicava isso porque era interesse dos fãs, eu queria dividir com a turma, porque só eu ia guardar isso pra mim. Eu queria. Você vê que tinha muitos bitomaníacos, amigos meus e tal, que não tinham esse acesso. Então eu queria dividir isso. Então eu comecei fazendo essas cartas informativas e tal por esse motivo, né? É, o legal que algumas sobreviveiras, eu até agradecer o César, um grande amigo meu ali, que ele falou assim, vou te mandar uns negócios legais aqui, que ele achou uma lula na casa da mãe dele, né? Então ele mandou vários aqui, vários jornaizinhos da Revolution. As minhas revistas da Revolution estão na casa dos meus pais, lá de fora. Eu não a tenho aqui em casa, que eu queria te mostrar. Mas é uma coisa que eu acho que eu já até comentei no meu canal uma vez. Eu não sei se o pessoal está me ouvindo bem, porque tá vindo um som de você, tá bem um som assim, não sei se... É engraçado, tá aqui eu tô... O que o pessoal tá ouvindo aí. O meu aqui não tem nada. Despluga seu microfone e coloca ele de novo na talvez. Se eu fizer isso agora cai tudo. Ah, cai tudo? Então deixa. Mas foi. Eu tirei. O microfone está ligado aqui no computador direto. E a hora que eu bati agora, soltou tudo. Sim. Deve ter dado uma contato. Mas, enfim, eu me lembro que quando eu estava até brincando contigo um dia desse. O pessoal está falando que teu som está meio baixo ainda. O meu som? Mas aí não tem como. Só se eu falar na cara do celular. Tá alto, então o pessoal não deve estar me ouvindo, porque nem eu estou me ouvindo direito, para te falar a verdade. Tá. Mas enfim, deixa eu só. O pessoal está falando que está muito baixo. Está dando para ouvir o Gilvan. Está no. Aí fica difícil. Deixa eu ver. Vê se o pessoal está me ouvindo agora. Estou me ouvindo agora? Melhorou. Melhorou? Melhorou. Agora. Agora sumiu tudo. Eu tenho. Tá, ó. Não tá dando pra te entender. Tá cortando tudo. Tá cortando. Sumiu, sem som. Sem som. Volta o microfone, é melhor baixo do que no sem som. Põe o fone e microfone, é melhor baixo do que sem som. Bom, vivo, hein? Copo da Fatinha, ó. Esse copo é da Fatinha. Minha amiga recifiana. Estão me ouvindo agora? E agora? Agora melhorou. Então? Agora melhorou. Agora quem tá ouvindo sou eu. Não? Não tem nada a ver o meu som com o do Gilvan, não abafa porque são canais diferentes. O problema é da internet dele mesmo, ou do equipamento. Deixa eu ver, plugar e desplugar, vamos lá. Ok. Tá me ouvindo agora? Pluguei. Eu tô te ouvindo. E agora se melhorou. Alô? Tá? Oi. Tá me ouvindo agora? Tá cortando. Tá tô. Cortando. Tô. Tava melhor com o fone. Só
Uma porcaria de internet, viu? Claro. Alô? Alô, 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 alô. Agora tá melhor. Tá melhor, tá melhor. Eu te ouço bem. Mas os outros eu te ouço. Eu já baixei tudo que eu podia aqui. Deixa eu ver, baixar um pouco mais ainda. Ai, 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 tá me ouvindo aí pouco. Melhorou ou não? Não, pra mim tá a mesma coisa. Tá. Aqui tá um som, Marco, deixa eu te explicar. Pra mim, tá vindo um som que parece que você tá do lado de uma geladeira. Tá assim, pra mim, né? Ou seja, tá muito alto. Pera, então você deve estar abafando o meu som. Não, não tem nada a ver, porque são canais independentes. Agora tá. Acertou ou não? Continua o ronco? Continua. É menos, mas continua. Não sei o que seria, não. É. Exatamente. Ah, o microfone em cima do computador. Não tem como. Tem que apoiar aqui. Bom, vamos lá, vai, senão nós vamos ficar nessa... a gente vai ficar mostrando as pessoas como tentar arrumar. O Gilberto começou a ficar bom, agora melhorou um pouco. Mas a gente pode sair e começar de novo, talvez. Fica melhor, não? É. Não, deixa aí. É porque vai tá, ficar, eu vou ter... O pessoal agora que tá falando que tá me escutando agora. Não, o seu tá bom. Pra mim tá bom. Pra mim tá bom. Então vamos continuar. Então, enfim. O pessoal tá falando que tá ótimo agora, então vamos lá. Então, enfim, quando foi por volta de 1989 ou 1990, eu escrevi uma cartinha pra você, fazendo algumas perguntas, né, cara? Eu me lembro de uma das perguntas, era, primeiro, se o George Harrison havia casado novamente, se ele tinha vindo. Né? Eu não me lembro quais eram as outras, se você me respondeu. Bonitinho, né? Aí você assinou lá o Marco, 1989, né? Eu acho engraçado isso, porque eu tinha 16 anos naquela época, e agora eu tô com 26, né? 26, tô brincando, tô com 46. Né? Então, o que eu peguei ali, e eu gosto sempre de falar até nos meus vídeos, a influência muito boa que você teve em mim, para poder ter essa cultura Beatles, entendeu? Para poder aprender sobre os Beatles e tudo mais, porque na época não tinha internet. Esse que a molecada que hoje em dia não entende, que é muito fácil você ir lá no meu canal, assistir meu vídeo, assistir os seus vídeos, e aí a pessoa. Não, Marco. Ué, não, agora tá beleza. Tô te ouvindo, normal. Tá me ouvindo bem, né? Tô me ouvindo bem. Então o que acontece? Eu gosto de guardar essas coisas, igual eu guardei isso aqui, que o pessoal me manda, porque eu gosto de fazer uma comparação de como era o fã na década de 60 e o fã hoje em dia. Porque essa é a minha pergunta que eu teria para você, que eu estava pensando hoje. Eu falei assim, cara, eu queria saber do Marco, isso até é uma pergunta do Rodrigo, um grande amigo meu lá de Brasília. Ele falou, Giovana, você poderia perguntar para o Marco uma coisa. Como era a sensação de ter um lançamento, né, dos Beatles naquela época? Né? Porque para mim, eu fui ser bitomaníaco em 87, 88, então o lançamento eu teria do Paul. Do George, do Ringo, né? Mas como era a sensação na época, Marco? Como era? Como você ficava sabendo na época? Antes de eu te responder, deixa eu te falar aqui. O João Antônio tá reclamando que dá para ouvir o ranger da minha cadeira. Só que eu tô sentado num puff, não tem cadeira aqui, é um puff. Não tem nem como ranger o puff aqui, o João. Você cuidado aí, Marco. Os barulhos... Só se tem alguma cadeira anônima aqui que eu não tô, que eu tô perdido, mas vamos lá. É o seguinte, nos anos 60, a gente não tinha uma dimensão do que era Beatles, do que seria Beatles e do que a gente teria pela frente. Então é assim, quando saiu o primeiro disco dos Beatles aqui no Brasil, a gente acabou ouvindo, mas sem saber, por exemplo... quem eram, que eles faziam, quem era quem. A gente via às vezes as fotos, as revistinhas assim, foto do Ringo escrito embaixo, Jorge, sabe?
Foto do John escrito Paul McCartney. Então, daí vem o Paul lá escrito Paul McCartney e fala, caramba, o Paul é esse ou o Paul é aquele? O George é esse ou esse é o Ringo? Então, era uma bagunça generalizada. A gravadora Odeon aqui no Brasil não ajudava, porque eles lançavam os discos totalmente diferenciados dos que saíam lá fora. Embora a gente não tivesse acesso aos discos lá de fora, e a gente não sabia direito o que tinha, o que não tinha, o que estava sendo lançado lá fora, porque a gente não tinha essa informação tão rica como tem hoje na internet. Um disco aqui saía tipo 6 meses, 5, 6, 7 meses, às vezes depois que saía na Inglaterra. E a gente não tinha uma ideia, por exemplo, de todo o sucesso que os Beatles faziam lá fora, como era a carreira deles, os shows, o próximo passo que eles iam dar, essas coisas assim, que os fãs lá da Inglaterra, dos Estados Unidos, tinham normal. Aqui no Brasil isso não acontecia. A mídia aqui era muito pouca. Quando saía alguma boa informação, saía naquelas revistas grandes, Manchete, Cruzeiro, que custava uma fortuna. Sim. Então, meus pais, por exemplo, não compravam essas revistas. Mas eu passava no jornaleiro, eu via que tinha matéria e tal. O que, que eu fazia? Eu ia em consultório médico ou de dentista. Sentava na sala de espera, o cara botava a revista de 2 semanas para trás lá no consultório. Eu começava a olhar e pruft, rasgava as páginas, dobrava, enfiava no bolso. Então no começo era aquela coisa assim, eu chegava no consultório disfarçado, sentava assim, né? Ficava quieto, pegava a revista, começava, via Beatles, ia rasgando pedacinho em pedacinho, assim, até arrancar a página inteira com o maior cuidado para a recepcionista não perceber o que eu estava fazendo. A recepcionista levantava e entrava na sala do médico, praft, pum, dobrava, enfiava no bolso e me mandava, né? E aos poucos eu fui ficando conhecido nos consultórios de dentistas e médicos da região. Então eu entrava, as meninas falavam assim, olha Marco, essa revista tem uma matéria dos Beatles, pode pegar, entendeu? Então já começou assim. Então tinha isso. E tinha até uma história muito engraçada que tinha uma revista chamada Grande Hotel, que era de fotonovelas. Tá? Então eu vou contar agora essa história, é meio longa, mas eu vou contar com detalhes para você se entender bem. Se entender bem o que eu passei. Assim, essas revistas naquela época, quem lia era mulher, né? Um garoto de 12, 13 anos, se andasse com uma revista dessa na mão, era bicha, não sei o que, todo mundo, né? Então você não podia. Então minha mãe falava assim, vai buscar a revista pra mim no jornaleiro. Eu disse, tá louca, mãe, se alguém me vê com isso na mão, não sei o que e tal. Bom, na porta da minha casa, essa revista é sábado de manhã, na porta da minha casa tinha feira. E eu odeio o cheiro de feira, né? Então, eu não saía de sábado de manhã nem para ir para a escola, porque eu não atravessava a feira de jeito nenhum. Até hoje, eu não entro em feira livre, essas coisas assim, não entro mesmo. E aí teve um belo dia lá que a minha mãe estava com uma revista Grande Hotel, na capa estava assim, os Beatles por eles mesmos. Eu falei, ferrou. Aí eu tive que esperar minha mãe ler, minha irmã ler, não sei o que e tal. Quando deu sopa a revista, eu catei, botei debaixo do braço, fui no banheiro, tranquei a porta e li a revista e tal, né? Aí tava lá no final, continua na próxima semana. Eu falei, meu, e agora? Puta, eu curioso pra saber, né? Bom, aí peguei a revista, a minha mãe, quando chegava próxima, ela jogava fora, né? Antes dela jogar fora, eu fui lá, rasguei e tal, com cuidado, guardei aquelas páginas dos Beatles e tal. Quando foi no outro sábado, logo cedinho, eu levantava sempre tarde de sábado, falei, mãe, eu vou buscar tua revista lá no jornaleiro. Por quê? Não, eu preciso falar com os amigos, eu vou até o jornaleiro, eu trago a revista pra você. Mas tem uns amigos, vê, não, eu dobro ela, ninguém vai ver. Não, mas você tá doente, você vai passar pela feira? Vou, mãe, eu passo pela feira. Sem Bom, problema. Fui lá buscar a revista, né? Só que eu peguei a revista, eu não aguentei de curiosidade, eu parei no caminho e li toda a matéria, não sei o que, tá, antes de chegar em casa. Aí eu cheguei em casa e a minha mãe falava assim, mas você demorou, o que foi? Não, encontrei com uns amigos, ficamos conversando. Não, mas eles não tiveram com a revista? Não, eu estava enrolada debaixo do braço, ninguém viu e tal, né?
Bom, aí entreguei a revista para ela. Ela foi ler, minha irmã, não sei o que e tal. Quando ela foi jogar na outra semana, eu fui lá, rasguei, fui guardando e comecei assim. Sim. Então, era esses sufocos que eu passava. Sim, eu Entendeu? imagino. A gente não tinha esse acesso que hoje você entra na internet, embora eu vejo a internet como uma coisa positiva e ao mesmo tempo muito negativa. Porque tem muita informação ruim, você sabe disso, muita informação errada, tem muito Dr. Beetle por aí, né? Que qualquer um que pega um livro, uma revista, já põe na internet, porque eu conheço tudo de Beatles, não sei o que e tal. E não é, a gente sabe que não é por aí, né? Claro. Mas muita gente não sabe. Então, às vezes chega para mim assim, pergunta, olha, eu li na matéria do fulano assim. É verdade? Ah, meu, desculpa, vai lá, pergunta para ele, porque, né? Não fui eu que falei isso, não. Então pergunta para ele, porque, né? Não tem cabimento. Então tem muito disso hoje, né? Naquela época a gente tinha pouca informação, mas a pouca informação que a gente tinha, a gente lia, guardava na cabeça e guardava pro resto da vida. Né? Hoje não, alguém vê uma coisa na internet, você está conversando com a pessoa, o cara fala, ah, eu vi não sei o que na internet, você fala mais, ah, não sei o que, não sei o que. Ah, peraí. Olha, peraí, eu vou olhar o Google. Ele olha o Google, te responde, daí não sei o que. Deu 10 minutos, você pergunta de novo o mesmo assunto, ah, peraí, eu vou olhar o Google de novo. Quer dizer, o cara não guarda, né? Exatamente. E a gente prestava atenção, porque você lia aquilo, você guardava, ficava na tua cabeça, era uma informação importante que você queria registrar para a tua vida, né? Exatamente. Então é assim que eu vejo as coisas hoje em dia, né? Eu acho que tem muita. Você lembra do teu primeiro disco dos Beatles? Qual foi? Foi Xilózio. Foi Foi Xilózio. aquele compacto com a Wanna Hold Your Hand? Não. Foi assim. Meu pai trabalhava com importação e exportação, uma empresa chamada Panambra, aqui em São Paulo. E ele era encarregado da importação e exportação, e os funcionários dele iam sempre para Inglaterra, Estados Unidos e tal. E aí eles me conheciam, porque era aquela, naquela época as pessoas eram tudo amigas, né? Não é que nem Sim, hoje, que um claro. quer ferrar o outro, um quer o cargo do outro, um quer derrubar o outro e tal, né? Então, um dos funcionários dele foi para Inglaterra, e quando chegou lá, o Xilóvio estava estourado na parada de sucesso. O cara me conhecia, sabia que eu gostava de música, comprou e trouxe. E aí meu pai, de domingo, ele punha a vitrola no quintal assim, em cima da máquina de lavar roupa, abria um alto-falante de um lado, outro alto-falante do outro, que era aquele estéreo assim, né? E ficava pôr os discos dele lá, Frank Sinatra, Big Bands, bandas marciais, né? Aquelas coisas assim. E aí ele trouxe o compacto e falou, ah, o cara trouxe para você e tal. E eu sempre ouvia a música com meu pai. E eu falava assim, pai, é legal, mas falta alguma coisa na minha vida. Eu não sabia o que era. Quando tocou o Xilóvis, eu virei para ele e falei assim, era isso que faltava na minha vida. Uau, Então bacana. tinha assim, o compactozinho em inglês, que de um lado era Xilóvis, do outro I'll Get You, The Sim, Beatles, esse eu ia te Lennon perguntar. McCartney, né? The Beatles, Lennon McCartney, e acabou. Não tinha foto, não tinha nome, não tinha informação. Nenhuma revista falava de Beatles aqui no Brasil, que isso foi em meados de 63. Só começaram a Uau, isso falar foi que. antes. Isso foi antes de Ed Sullivan. Então, o Ed Sullivan foi em fevereiro de 64. Então, até então, aqui no Brasil, Foi mal antes. se falava, é. Então, você não tinha nenhuma informação, você não tinha nada, nada, né? Sobre os Beatles, então era difícil, você não sabia quem era, o que era Lennon, o que era McCartney, você não sabia quem eram os Beatles, quer dizer, as rádios não tocavam, eu só tinha aquelas duas músicas, não tinha mais. Então, assim, era aquela coisa assim, por exemplo, quando eu peguei o primeiro disco, Beatlemania, na mão brasileiro, era de um primo, eu sempre morei na Zona Norte, ele morava lá na Zona Sul, perto do aeroporto de Congonhas. Então eu tinha que atravessar São Paulo para ir até a casa dele. Aí eu tinha um primo da minha idade, um pouco mais velho que eu, Robertinho, que faleceu, infelizmente. E a gente pegava o ônibus, atravessava, pegava um ônibus até o Anhangabaú, do Anhangabaú pegava outro ônibus até não sei aonde, depois um terceiro ônibus para chegar na casa do cara. E fazia isso de sábado. E passava a tarde inteira lá. E chegava lá, ele ligava a vitrola,
punha o disco e deixava a gente ouvindo e saía. Ficava eu e o Robertinho lá ouvindo os discos. A gente ouvia, acabava um lado, punha no outro, acabava, voltava, não sei o quê. Então, ele, como ele era mais velho, ele tinha esse poder aquisitivo, ele tinha o LP. Então, de sábado, a gente ia lá, era dia da gente ouvir Beatles na casa dele, chamava Itamar. E aí, dia de semana, só ouvia em casa os compactozinhos, que é o que a gente podia comprar. Então, assim, eu e o Robertinho, como tinham vários discos dos Beatles lançados no mercado, e a gente não tinha dinheiro para comprar todos, eu comprava um e ele comprava outro. Aí a gente se reunia e ouvia tudo junto, entendeu? Então, normalmente, fim de semana era o dia de festa, a gente ouvia todos os discos novos que a gente comprava durante a semana, que isso normalmente acontecia uma vez por mês também, não era toda semana que a gente tinha disco novo. Sim. Né? Então, era mais ou menos isso nos anos 60. Aí saiu Beatlemania, a gente não tinha ideia se ia ter mais um disco, se ia ser tão bom quanto, se ia ser uma porcaria, se ia ser um fracasso, se ia ser um enorme sucesso. Então, assim, cada disco dos Beatles que saía era uma festa, fantástico, maravilhoso e tal. E agora? Será que vai ter outro? Sim. Como será que vai ser daqui pra frente? Será que a gente vai... Eles vão continuar compondo, vão continuar gravando músicas com o mesmo nível, padrão, mesma, né, qualidade, mas... mesmo padrão. Sim. Musical. E assim, e aí, a gente... Beatles Again. E aí veio Beatles Again e você ficou confortável. Sim, lógico. Aí veio Beatles Again, depois veio a Hard Day's Night. Sim. Então, assim, aí veio Beatles 65, depois o Help. E aí, quer dizer, cada disco que vinha, a gente falava assim... Puta, que legal, os caras são bons mesmo, eles estão continuando. Né? Esse disco está tão bom quanto o outro, talvez um pouquinho melhor, vai. Com algumas coisas mais produzida, umas técnicas diferentes, a gente sentia. É isso que eu queria te perguntar. Eu queria te perguntar o seguinte, para um garoto brasileiro, você é... Desculpa te perguntar, quantos anos você tinha em 64? 12. 12. Como foi passar do Help brasileiro, né, com aquele lado... dois dele que eram sobras do Chris Blisken, só que você não sabia. Sim, sim. Como foi passar de Rubber Soul pro Revolver, na sua concepção? Como é que você assimilou aquilo? E depois do Sgt. Pepper? Isso que você gostaria de saber, porque... Então, mais novo. O Rubber Soul não foi um impacto assim tão grande, porque eu já estava sentindo uma evolução técnica deles, tá? Eu percebi que as composições estavam ficando um pouco mais elaboradas, outros instrumentos, não sei o que e tal. Quando foi do Rubber Soul pro Revolver, foi um impacto assim meio grande, porque eles inclusive pararam de tocar ao vivo. Então, deu para sentir que a qualidade técnica, inclusive das gravações, melhorou bastante. Agora, quando foi do Revolver pro Sgt. Peppers, meu, foi uma porrada... feia. Foi uma porrada. Eu juro, quando eu vi Sgt. Peppers assim pela primeira vez, foi na rádio difusora num sábado de manhã, às 7 horas da manhã, minha mãe acordava e ligava o rádio, e ela gostava, sabia que a gente gostava da difusora, ela deixou na difusora, e o cara falou: olha, acabamos de receber um disco dos Beatles, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Quer dizer, isso aí devia ter sido lá para outubro, novembro, né? Quer dizer, o disco saiu em junho, mas sim, nós ouvimos lá para outubro, novembro. Ó, recebemos um disco dos Beatles, não sei o que, então vamos tocar inteiro. E eu estava deitado, dormia numa beliche na parte de cima, e eu deitado comecei a ouvir aquilo. Bicho, eu viajei. Eu viajei feio, assim... Né? E minha mãe: você vai levantar? Eu falo assim: não, espera mais uma música. Você não vai levantar? Espera mais uma música. Quem espera mais uma música? Não, não dava. Né? Então foi legal, porque foi um impacto muito grande. Né? Eu falei: meu Deus, onde esses caras vão parar? Né? O passo que eles deram. E quando eu vi, eu fiquei com medo, porque eles mudaram da água para o vinho, de repente, né? Foi assim, aquela pá, aquele impacto muito grande. Eu falei assim: será que eles vão continuar sendo todo esse sucesso que eles estão sendo daqui até agora, daqui pra frente? Porque esse disco mudou a cara deles. Deixaram de ser aqueles quatro bonitinhos de cabelinho com bigode, barba, não sei o quê, né? Óculos. Quer dizer, o visual deles
do menininho do Mop Top deixou de existir para existir um cara relaxado, desleixado, ou não sei mudou, eu. Você mudou? Não. Não, eu mudei intimamente, fisicamente não. Fisicamente não, mas intimamente sim, porque mexeu, né? Mexeu tudo. O Sgt. Pepper, na época, ele mexeu com a cabeça de Deus e o mundo, não só aqui no Brasil, no mundo inteiro. E assim, quem falar que eu vi o Sgt. Pepper naquela época e não mudou é mentiroso. Porque mudou, mudou. A gente entrou, eu entrei em parafuso, falei, meu, e agora? Qual será o próximo passo? O que esses caras vão fazer mais avançado do que isso? Não tem. Entendeu? E a reação, a reação sua ao EP do Médico Mr. Duke, que aqui no Brasil foi lançado o EP duplo, igual na Inglaterra. Né? Sim. Você bebeu naquilo ali igual foi Pepper, ou você sentiu alguma diferença? Foi. O problema do Mágico foi o seguinte, ele demorou para variar, para sair aqui. Você saiu É. E um tio de um amigo meu foi para os Estados Unidos e trouxe o LP. Ah, da Capitol, né? Então, eu conheci o LP antes de conhecer o compacto duplo que saiu aqui no Brasil. Então, aí tem uma outra história também muito engraçada, porque eu tinha um gravador geloso, era um gravadorzinho assim... que você podia levar para qualquer lugar, mas era desse tamanho, né? Era um negócio pesado e tal, aquelas fitinhas pequenininhas. E ele tinha um microfone. Aí meu pai tocou o Mágico Mistério Tudo, botei o microfone e gravei numa fitinha lá, não sei o que, tal, para ouvir em casa, porque eu queria levar o disco embora, o tio dele ia levar o disco embora. E aí eu só podia ouvir isso de sábado. Quando meu pai estava em casa, ele deixava pegar o gravador, pôr lá e tocar a fita. Mas eu queria ouvir durante a semana, então o que, que eu fazia? Eu esperava de tarde, que minha mãe ficava lá no quintal lavando roupa, não sei o que e tal. Eu ia lá no quarto, pegava o gravador que tinha pilha, eram 6 pilhas desse tamanho. Eu ia lá, me enfiava debaixo da cama do meu pai e da minha mãe, ligava o gravador, punha o Mágico Mr. Tour bem baixinho e ficava com o ouvido colado no alto-falante ouvindo o Mágico Mr. Tour, bicho. Era o jeito de ouvir, porque não tinha o disco, não tinha o LP, você não tinha como ouvir, né? Aí depois saiu o compactozinho, não sei o que tal. Quando eu vi o compactozinho, eu fiquei decepcionado, porque eu esperava o LP com todas aquelas músicas, e veio 6 músicas, só o lado A do LP, né? Mas o LP em contrapartida, ninguém conhecia aqui, não apareceu. Só foi aparecer depois de 1974. Então, pouca gente conhecia esse LP, pouca gente sabia da existência dele, né? Uhum. Então, mas foi um impacto legal. Eu, assim, quando eu vi aquela rola, foi do Mágico mesmo, eu falei, meu, putz, e o filme, que coisa Marco, fantástica. Quanto que você viu? E o filme? Quanto você viu o filme? Você olha, o filme eu vi um pedaço... Não, conheci o disco primeiro. O filme, aqui no Brasil, você esquece. Se alguém falar que nos anos 60 viu o filme, é mentiroso, porque aqui não chegou nem respiro, né? Lógico. Quem foi para os Estados Unidos, para a Inglaterra e tal, conseguiu assistir. E aí, em 70, quer ver? 73, 74, eu consegui um Super 8, um rolinho de Super 8 com 5 minutos. Acho que era 3 minutos e meio, 4, vai. Um resumo do Mágico Mr. Tour. Em branco e preto, sem som. Quer dizer, nada, né? Mas era melhor do que não ter nada, ter aquilo. E aí eu saí atrás. Eu falei, se tem esse negocinho, que foi um amigo que foi para os Estados Unidos e achou numa loja lá e comprou. Aí eu fui atrás, em 74 eu fui para os Estados Unidos a primeira vez, para Nova York, e rodei tudo quanto foi lugar lá e acabei achando o Mágico Mr. Tour, um rolo desse tamanho, com era 35 minutos, 40 minutos, de um resumo do filme, mas com som. Então tinha principalmente as músicas, alguns pedacinhos, não sei o que e tal, mas em branco e preto, não colorido.
Mas eu peguei assim mesmo. Tanto que quando eu abri a lojinha do Revolution, eu passava isso e assim, quando eu anunciava. Hoje o um resumo do Mágico Mystery Tour fazia fila até na rua. Era uma sessão assim de... Cabiam 30 pessoas na sala, era em cima da loja, um mezanino, todo mundo sentava no chão, eu punha uma mesa, o projetor de Super 8, com um amplificador, com duas caixas de som ligadas no projetor, e passava aquele resumo, quer dizer, fazia sempre uma sessão de uma hora, né? Não só mágica, eu passava algumas outras coisas. Eu tinha o Washington DC também e tal. Então eu fazia. Então eu punha o Washington DC, punha um pedacinho daquele Beatles Come to Town, eu punha ele inteiro, que eu tinha colorido, né? Que são She Loves You, Twisted Out, não sei o que e tal. E depois punha o grande filme da noite, que era o Mágico Mystery Tour, que era 35 minutos, vai, 40 no máximo. Em branco e preto e tal. Nossa, o pessoal saía extasiado. E aquela fila de 30, aquelas 30 pessoas que iam, sentavam no chão e tal, tinha filas, e lá embaixo da loja ficava já cheio, o pessoal esperando a outra sessão, ouvindo o som e tal, ficava embaixo. Então assim, saía aquela turma e ia embora, a que estava embaixo subia e entrava um outro público. Então, às vezes eu começava a sessão 7 horas da noite no sábado, era das 7 às 8, 8 às 9, 9 às 10, 10 às 11 e até 2, 3 da manhã passando o filme. Não só mágico, eu passei Shea Stadium em colorido, 3 rolos, com uma qualidade fantástica, assim, Super 8. E aí eu fui arrumando. Budokan eu tinha em Super 8 e 16. Eu consegui vários especiais, tinha muito, muita coisa em Super 8 que não saiu, eu não vi até hoje em vídeo, em DVD, nada disso, né? Tinha muita, eu devo ter mais ou menos, pra você ter uma ideia, em rolinhos, aqueles rolos desse tamanho, de média de 30, 40 minutos cada, eu devo ter uns 80 rolos, mais ou menos, só dos Beatles. Uau. De filme. É muita coisa. Então, eu passava isso, então... Eu fazia exibições de filmes, eu fui para Vitória 2 ou 3 vezes passar filmes lá em Vitória, o Edu Rene, que me levou para lá. Sim. Então eu passava no teatro lá de Vitória, no sábado à noite, lotava aquele teatro, assim, fazia 2, 3 sessões e aquele teatro ficava lotado, era uma coisa impressionante. Tudo para assistir meu Super 8 naquela tela. Ficava igual uma tela de cinema, ninguém sabia que era Super 8, sim, sabe? Então, nossa, fiz isso lá, fiz em Porto Alegre, fiz em Recife, Natal. Nossa, eu rodei Brasil passando esses filmes de Super 8, assim. Belo Horizonte, sabe? Fui em muitos lugares. E era coisa minha... Deixa eu te perguntar agora da progressão. Porque eu imagino que... Quer dizer, pra mim fica só no, na imaginação, e já respondendo o pessoal aí pra baixo, galera, dá um eco, a culpa nem é do Marco, nem minha, a próxima vez que a gente fizer outra live, melhora, deixa eu fazer minhas perguntas pro Marco aqui. Então o que acontece é o seguinte, Marco, como é que foi a progressão do álbum branco e pra Abbey Road e Let It Be, como é que foi isso na sua cabeça na época? Então, quando saiu o Mágico, os Beatles foram pra Índia, se envolveram com Maharishi, aquelas coisas assim. E ficou um vazio, ficou um branco. Ficou uma coisa assim, uma incógnita. Quer dizer, quando eles lançaram o Sgt. Pepper's, a mídia já começava a cobrar, porque eles nunca demoraram tanto tempo para lançar um disco. Então a mídia começou com aquelas coisas. Os Beatles acabaram, os Beatles já eram, os Beatles nunca mais, os Beatles não sei o quê, não sei o quê. Então... a gente aqui no Brasil não tinha muita ideia do que estava acontecendo lá. Eu tinha, assim, amigos que escreviam carta contando, não sei o que e tal, mas a carta levava um mês, 40 dias para chegar. Então, você ficava, enquanto a carta não chegava, você ficava naquele, né, aguentando a mídia falando na tua cabeça. Os Beatles acabaram, os Beatles nunca mais, os Beatles já eram, não vão ter mais sucesso e tal. E aí os Beatles lançaram Sgt. Pepper's, quer dizer, foi aquele impacto, explodiu, acabou com o mundo, acabou com a mídia, né? Cala a boca da mídia, né? É, cala a boca feio, assim, né? Aí
Os Beatles foram para a Índia, começaram para a Índia e demorou mais ainda. E aí começou de novo essa história. Pô, os Beatles agora vão virar pastor religioso, vão fundar igreja, guru, sabe? As coisas mais guru, mais absurdas do mundo, né? Então, foi uma coisa assim, que eu não vi a hora de sair aquele bendito álbum branco, ou quer dizer, eu não sabia o que era o próximo disco deles, pra assim, meu, pelo amor de Deus, chega, gente, não tem o que falar. Fala lá, sei eu, de futebol, fala de qualquer coisa, mas esquece os Beatles, deixa os Beatles. É que nem hoje, muita gente não tem o que falar, ou quer aparecer na internet, fala do quê? Dos Beatles, né? Então, era isso, era aquele sufoco. E saía assim, notícia deles lá com o Maharishi, lá na Índia, fazendo isso, andando pra cá, andando pra lá e tal. Mas ninguém falava de música, ninguém falava de nada. Uma das poucas salvações que a gente tinha, no Rio de Janeiro tinha um cara chamado Big Boy. Sim. E ele fazia um programa de rádio de sábado à tarde, que ele só falava de Beatles. E só que aqui em São Paulo, você tinha que pegar nas ondas curtas. Então você ligava o rádio e você ficava assim no dial do rádio, indo pra cá, indo pra lá, e o sinal começava, puxava pra cá, aí ele sumia e você voltava pra cá, até você achar o cara. Quando você achava o cara, começava a ouvir direito o sinal, de novo você, sabe? Então era um tormento desgraçado de se ouvir o programa do Big Boy, mas era aquele sofrimento, mas ficava lá, procurando o Big Boy daqui, Big Boy dali e tal, porque era o único cara que dava alguma coisa de notícias pra gente, né? Então, tinha isso. Mas o álbum branco, assim, quando saiu, eu senti assim uma coisa, um alívio muito grande, porque eu percebi assim, quando saiu o Sgt. Pepper's, eu senti meio assim que os Beatles tinham não renegado, mas falado assim, olha, tudo que a gente fez até agora não era legal, legal daqui pra frente. E quando lançaram o álbum branco, eu senti que eles voltaram naquilo que eles começaram, misturado com aquelas coisas do Sgt. Pepper's e com coisas mais avançadas do que aquilo ainda. Então eu percebi que os Beatles estavam mostrando pra gente que tudo aquilo que eles fizeram era bom, que eles estavam fazendo era bom, que eles iam continuar fazendo seria bom. Sim. Entendeu? Então foi um alívio, porque eu vi que eles explodiram de vez, falaram, é isso aqui, acabou. Em conceito, né, a capa, disco duplo, a gravadora não queria lançar porque era duplo, não ia vender, não sei o que e tal. Olha quanta besteira, né? E o Jorge Martin ainda cortou um disco inteiro, quer dizer, era para ser triplo, né? É. Então, era muita coisa, assim, bem legal, que eles faziam a cabeça da gente, era um impacto muito forte, principalmente para mim foi aquela coisa de a evolução técnica, a evolução do modo de compor as letras das músicas. Não que eu deixasse de gostar de She Loves ou qualquer coisa assim, mas sabe, um Benefit for Mr. Kite ou The Continuing Story of Bungalow Bill, meu, era uma coisa que quem ia escrever uma música escrito The Continuing Story of Bungalow Bill, só o John Lennon, sabe? Muito louco o negócio, muito louco, né? Não tinha, né? Normalmente o pessoal assim, I love you, love me, não sei o que e tal, né? She loves you. Não tinha essa coisa, né? Why my guitar gently weeps, sabe? Você fala assim, obladi bladá. Sim. Né? Então, assim, mexeu na cultura, assim, eles enfiaram a mão na cultura, jogaram fora o que não prestava, falaram, de hoje em diante o que presta é isso. Né, cultura musical, cultura, o modo de se vestir, de falar, de conversar, gírias, né? Grande influência na nossa Jovem Guarda aqui, que a Jovem Guarda foi toda calcada em cima de Beatles. Sim, sim, sim. Né? Então, foi isso, quer dizer, do álbum branco pro Abbey Road, foi assim, outra porrada, porque sabe, quando você... Eu senti assim, os Beatles, eles começaram aqui, foram subindo um degrau, subiram outro. E cada degrau que eles subiam, eu ficava mais temeroso, eu falava, e agora? Sim. Qual, será que eles vão ter mais um degrau para subir ou será que a escada vai cair? Sim. Né? Então, você não tinha hoje você vai na loja,
Você compra todos os discos de uma vez, chega em casa, você pode começar ouvindo o Sgt. Pepper, depois o Abbey Road, depois o Please Please Me. Naquela época não tinha isso, você não tinha essa opção. Você não sabia. E era muito, era gostoso. Sim. Era muito gostoso, porque... Porque pra mim foi sem querer. Meu primeiro álbum foi o Please Please Me. Né? Sim. Então eu comecei escutando. Eu pulei o With the Beatles porque eu não tinha. Então eu ganhei o 6 do Yeah, né? O Harder's Night. E depois o... Aí eu pulei o Beatles for Sale e fui pro Help. Então eu vivi aquilo ali. Porque eu sempre gostei muito do Elvis anos 50. Então os Beatles me agradavam muito com aquele tipo de música. Então depois que eu comprei, eu lembro que eu comprei com o meu primeiro salário, eu comprei o Pepper, o álbum branco e o Let It Be. E eu ficava escutando aquilo ali. Mas aí a minha pergunta para você agora, eu sei que após Abbey Road, teve de setembro em diante, até vir Let It Be em março de 1970, teve aquele frio na barriga, tipo assim, estão acabando e agora estão acabando mesmo? O que você sentiu na época? Então, assim, pela mídia brasileira a gente não tinha ideia, mas eu tinha muitos amigos na Inglaterra, exatamente, principalmente. Você tinha acesso a amigos, né? Eles mandavam cartas e falavam assim, olha, a coisa aqui tá feia. A coisa aqui tá ruim. Os caras assim, eles começaram a discutir, eles nunca discutiram antes. Teve uma discussão entre eles. Olha, o Jorge, no meio da gravação, saiu dos estúdios e sumiu. Ninguém sabe para onde ele foi. Hoje a gente sabe que ele foi passar uma semana em Liverpool, com o pai, com a mãe e tal. Mas naquela época, ó, o Jorge sumiu. E agora? Daí, assim, o cara falou assim, ó, eu vi uns comentários que o John Lennon quer pôr o Eric Clapton na banda, e o Paul McCartney quase bateu no John Lennon por causa disso, né? Imagina, não vou tocar com esse cara, não sei o que e tal. Então, era coisas que a gente ouvia dos fãs, não oficialmente, e não era coisas que nem sempre eram verdade, mas era o que corria no círculo bitomaníaco na Inglaterra, nos Estados Unidos, na Alemanha, Japão, não sei eu. Então, vinha notícia de todos os cantos do mundo, às vezes conflitantes. Um falava uma coisa, o outro falava o oposto. Você falava, e agora? Então, teve muita informação assim que não dava para você confiar, não dava para você usar. Então, assim, eu tinha as pessoas, alguns amigos ligados ao pessoal da Apple, inclusive uma amiga que trabalhava na Apple, que quando os Beatles acabaram, ela foi trabalhar com o Paul McCartney na MPL, que foi quem me facilitou um monte de coisa com o Paul McCartney, inclusive os encontros e tal, né? Sim. Então, esse pessoal era uma coisa mais palpável, mais confiável. Você falava, pô, legal, nessa eu posso acreditar porque ela está dentro da Apple. Então, assim, tinha isso. Então, assim, já tinha aquele mal-estar, né? Olha, inclusive, assim, eu já sabia que eles tinham gravado um disco que tinha sido rejeitado, não tinha sido lançado, que ficou para depois, ninguém sabia se ia sair ou não, né? Toda aquela história. Tanto que quando saiu até na Beatles Book isso também, eles cogitaram de fazer aquele show do teto da Apple numa casa chamada Roundhouse, lá em London, né, em Londres. E até chegaram a vender ingressos sobre isso. Oh. E até um amigo meu falou, Marcão, já comprei um para você, você vai vir. Né? Eu nunca tinha, eu tinha estado em 74, mas assim, não tinha estado ainda na Inglaterra, foi em 70. Sim. Eu nunca tinha estado, eu falei, meu Deus, eu vou conhecer a Inglaterra vendo um show dos Beatles, que coisa maravilhosa. Depois o cara falou, olha, cancelaram e tal, eu tive que devolver o ingresso para pegar o dinheiro de volta. Né? Uau, depois eu, caramba! Muita gente fez isso. Porque, olha, não vai ter mais o show, traz o ingresso que nós te damos o dinheiro de volta. E muita gente fez isso. Pouca, acho que não sei ninguém que guardou esse ingresso. Mas saiu o anúncio na Beatles Book, olha, vai ter o show, não sei o que e tal. E, então, assim, a gente já sabia que tinha alguma coisa ali acontecendo, né? E que a coisa estava meio que desandando. Embora, como hoje, analisando a história dos Beatles, você percebe que, na verdade, eles nunca se separaram. Eles foram cada um para um lado.
E não teve aquela, acabou, nunca mais vamos tocar, nunca mais não sei o quê, não quero mais ver tua cara, não teve nada disso. Cada um começou a ter compromissos daqui e dali, foram se afastando, o bolo foi crescendo, foi entrando gente, foi se infiltrando, cabeças diferentes fizeram com que eles fossem mudando de opinião daqui e dali, coisa que antes não acontecia, porque eram os quatro juntos, eles conversavam entre eles e acabou. O que eles resolviam era resolvido. Aí já começou a entrar a mulher, o Mick Jagger, o Frank Zappa, que falaram aí, Alan Klein, né? Quer dizer, Alan Klein, para mim, eu diria assim, que os Beatles, não tem ninguém que foi culpado pela separação deles, mas eu diria que quem botou a gota d'água no copo para derrubar e fazer com que eles se afastassem, foi o Alan Klein. Sim. Eu não vejo nem a Yoko como, ou a Linda como culpadas. Né? O Alan Klein é aí. Muita gente até hoje xinga a Yoko, até dizer chega aí. É uma conversa muito rasa, né? Quando as pessoas querem culpar a Yoko, você fala. Galera, vai ler mais um pouquinho, vocês vão ver que não foi assim, né? Mas é por causa dos Beatles que foram criados em cima da. A própria Rita Lee, quando ela fala que a coisa que ela mais odeia era a Linda McCartney e a Yoko Ono, né? Meu pai disse, por que? Que bobeira, mas é aquela coisa de fã. E tinha muito fã que também não procurava saber, né? Não estudava. Uhum. Mas, Marco, como é que foi a porrada? Quando acabou mesmo? Quando foi oficial? Como é que você se sentiu? Então, eu estava num... Era um domingo de manhã, estava na casa da minha avó. E estava eu e esse meu primo, Robertinho, a gente estava junto lá tocando violão e tal. E a gente deixava a rádio ligada, a difusora. E aí, de repente, tocou Long and Winding Road. Aí nós paramos de tocar, vamos ouvir e tal, né? Quando não tocava Beatles, a gente ficava tocando. Aí tocou Long and Winding Road e, assim, era uma música ainda nova pra gente, a gente mal tinha ouvido e tal. E quando acabou Long and Winding Road, o cara falou assim, olha, eu tenho uma notícia que é o seguinte, os Beatles acabaram. Sim, caralho. Meu, aquilo foi, assim, um soco na cara, um olhou pro outro... Começamos a chorar, se abraçamos, ficamos chorando e tal. Caramba. Aí chegou minha avó, o que aconteceu? Morreu alguém? Não, os Beatles acabaram. Só isso? Como só isso, vó? Os Beatles acabaram. Nossa! É, agora que eu percebi, os Beatles acabaram. Nossa, você sabe? Então aquela coisa, assim, foi um dia de luto, né? Aquele domingo ensolarado, gostoso, não sei o que e tal. Churrasco, aquelas coisas, os dois lá murcho porque... Os Beatles acabaram, né? Na verdade, os Beatles nunca acabaram, mas a notícia que caiu, né, ou coisa assim, foi esse, né? Então, foi um impacto muito grande, assim. Tem umas notícias que a gente tem que... Marca, né? Marca pesado, claro, na vida da gente, né? E como é que foi o seu... Como é que foi degustar ali os álbuns só? Pelo menos em 1970, a gente teve ali 5, né? Porque o Ringo teve 2. Ah. Né? É, o Ringo já. Eu não sei se o Book of Blues foi lançado em 71 aqui no Brasil, eu creio que tenha sido em 71, né? É, 71, em 70, em 70 você teve Sentimental Journey, McCartney, All Things with Space, o Classic Novembro, nessa hora. Como é que foi para você receber os discos solo? Então, para mim os Beatles nunca acabaram. O que, que eu fazia? Eu pegava uma fita cassete. Pegava as músicas que eu mais gostava de cada disco, gravava uma fita e falava assim, aqui está o novo LP dos Beatles. E acabou. Pronto. Entendeu? Eu resolvia dessa maneira. Era foto do Mike Every Night. Eu pegava. Na verdade, às vezes era uma fita de 90 minutos, porque a de 60 não dava, né? Então, eu fiz isso até 75, praticamente, quando o John lançou Rock and Roll. Depois o John parou. Aí perdeu um pouco a graça, porque só tinha Paul, George, alguma coisa do Ringo, então não tinha John, então não tinha como você montar um disco dos Beatles sem o John Lennon. Claro, então até 75 eu fiz isso. Aí quando ele foi lançou o Double Fantasy, eu voltei a fazer isso, e aí o sonho acabou. Pois é. Eu não vou botar a festa de baixo, porque eu já vi várias entrevistas suas, então vou tentar manter o... bom espírito aqui, porque falar do John é ruim, tanto é que as pessoas sempre me pedem para fazer um vídeo sobre o John, sobre a morte do John, né? E eu recuso, para dizer, não, eu não gosto. É mais bom humor, eu gosto de ficar brincando, mostrar minhas brincadeiras lá, e eu não quero falar nisso.
Então eu evito um pouco, também eu vou evitar falar contigo. Mas os encontros, eu sei que você encontrou com os quatro, e aí a curiosidade minha, eu sei que você já falou aí há pouco tempo, até eu vi um dia desse o César Quiles, que eu mandou um abraço para ele, né, porque é um rapaz muito bacana, né? Ah, grande amigo, grande amigo. Ele é um rapaz fenomenal. Ele te perguntou e eu fiquei focado. Só numa coisinha em tocar em relação ao John, eu fiquei focado com aquilo ali. Você contou com tanto detalhe que você enriqueceu a minha mente quando você contou que quando o John entrou na limusine, ele olhou para você, né, depois da conversa que você teve e tal, ele olhou para você, parecia que ele queria falar alguma coisa contigo, né? É tipo assim, vamos comigo pro estúdio, né? Mas sim, ele não falou, né? Mas não. Cara, eu achei aquilo fantástico. Porque eu consegui imaginar a cena dele olhar para você e falar assim, ah, deixa. É porque você voltaria pro Brasil naquela noite, não era isso? Ou foi enganado? Então, ele perguntou e eu falei que eu tava voltando pro Brasil. Aí ele, assim, começou a andar, voltou assim, olhou, não sei o quê, daí ele foi, sentou, olhou de novo, e eu falei, caramba, né? Tem alguma coisa aí, o cara foi lá, fechou a porta e foi embora. E depois eu fiquei sabendo pelo secretário dele, pelo Fred Simon, né, que ele falou pra ele que ele tinha pensado em me convidar para ir pro estúdio, continuar conversando. E, nossa, se ele tivesse falado isso, eu ia falar, não volto mais pro Brasil, meu, esquece. Eu vou viver em Nova York agora, porque, né, imagina, se eu assistir o John Lennon gravando dentro do estúdio, qualquer música que fosse, mesmo que fosse o Revolution 9, vai, com a Yoko gritando e tal, meu, eu ficava ali, não tinha muito... Fantástico. Né? E qual foi então, mais difícil encontrar? Qual foi o mais difícil? A burocracia envolvida, aquela coisa toda? Qual olha, por incrível que pareça, foi o Ringo. Sério? Sério, o Ringo que... O pessoal menospreza muito o Ringo, mas o Ringo é mais complicado. Eu tive com ele em 79. Em 79, quando ele lançou aquela All-Star Band, a primeira excursão, uma amiga minha de Cleveland, a Pat Simons, ela tinha um fã-clube chamado If a Little Help for My Friends. Um dos melhores fã-clubes que eu já vi na minha vida de Beatles. Fantástico. Ela tinha umas coisas assim, muito... Assim, pra você ter uma ideia, quando os Beatles chegaram em Cleveland a primeira vez, em 64, 65, não lembro agora, o pai dela trabalhava no aeroporto. E o avião dos Beatles parou, desceu todo mundo e os Beatles ficaram um tempo no avião porque estava muito tumulto no aeroporto. E o pai dela levou ela dentro do avião e ela tirou uma foto, ela no avião, no corredor assim, e os Beatles lá no fundo. Bacana. Meu, é fantástico. Essa mulher, ela viveu umas coisas com os Beatles, assim. Você não acredita, tem uns vídeos do George Harrison na casa dele, que ele tá de barba, ele e a Pat saem na porta, não sei o que e tal, em Super 8. E já lançaram até um DVD, que foi ela que filmou, ela que fez. Ela tinha acesso, assim, aos caras, sem ser ninguém especial, uma fã. Ela foi atrás, batalhou, e ela foi uma pessoa que me incentivou muito. Então o que aconteceu? O Ringo resolveu lançar essa turnê, ela mandou uma carta e falou assim, Marco, eu vou com umas amigas em 8 shows do Ringo, e eu já comprei ingresso pra você, se vira e vem. Aí o que, que eu fiz? Eu me virei e fui. Isso em 89. Isso em, acho que 89. É 89. 89. É, 89. É, 89, nos Estados Unidos. Aí, o que ela fez? Ela alugou uma van, ela e acho que mais 7 ou 8 meninas, né? E eu junto. Então, assim, a gente revezava, cada um dirigia um pouco, não sei o que e tal. O grande problema era o seguinte, quando passava num posto de gasolina, elas queriam parar para ir no banheiro. Meu, e você tinha que esperar 8 ou 9 mulheres irem no banheiro para ir embora. Então, assim, você andava uma hora em hora. É de um posto ao outro levar uma hora. Aí você fica uma hora e meia dentro do posto esperando as mulheres no banheiro. E eu não vi a hora de chegar. Mas tudo bem, fomos lá, assistimos os shows do Ringo, não sei o que e tal.
assim, acabava o show, a gente entrava na van e já ia para outra cidade. Dormia na van, dormia na estrada, bacana, não tinha hotel. Cara. Foi aquela coisa bem louca mesmo. Quando acabou essa turnê, eu fui para Nova York. Quando eu cheguei em Nova York, eu fui até o escritório do Ringo. Quando eu cheguei no escritório do Ringo, eu estava entrando, chegou o empresário dele. E aí eu me apresentei, não sei o que e tal, e o cara falou assim, olha... Eu falei, eu quero conhecer o Ringo, tirar uma foto com ele, não sei o que e tal. Ele falou, faz o seguinte, tem um show em Saratoga Springs, que é 2 horas de trem daqui de Nova York, amanhã. Eu te dou os ingressos, eu te dou uma credencial de fotógrafo e 2 ingressos. Vai pra lá e assiste. E aí quando acabar o show, você me procura e eu vou te colocar no camarim pra você tirar uma foto com ele. Eu falei, maravilha. Aí ele falou assim, só que é o seguinte, eu não posso te prometer que o Ringo vai querer te ver no camarim. Eu falei, mas por quê? Ele falou, porque o Ringo é de lua. O dia que ele tá bem, você vai, o dia que ele não tá bem, não adianta, porque nem eu entro. Tá bom. Bom, eu cheguei lá, fui procurar o cara, tal, com a credencial, ele falou, ó, hoje o Ringo tá legal, mas ele tá gripado. Vamos ver até o fim do show o que vai acontecer. Aí... fui assistir o show, como fotógrafo eu tinha direito a chegar lá na frente e bater foto durante as 3 primeiras músicas. Era uma arena e ela tinha 2 corredores, um desse lado e um desse. Todos os fotógrafos foram do lado esquerdo e eu sozinho fui do lado direito. Aí, o que o Ringo fez? Quando ele viu aquele monte de fotógrafo, ele ficou nas 3 primeiras músicas ali daquele lado e eu batendo foto daqui, né, meio de longe dele e tal. Eu estava próximo, mas estava... podia estar muito mais perto. E fui. Só que eu não sabia que eu ia tirar foto assim, não sei o que e tal. Eu só estava com um filme de 36 chapas. Naquela época não tinha celular, não tinha. Era o filme e depois você mandava revelar. Aí, quer dizer, na primeira música eu já não tinha mais nenhuma chapa para bater. Acabei com 36 chapas na primeira música. Quando foi a segunda, ele ficou lá. Na terceira, ele veio do meu lado. Então ele ficou brincando comigo, ameaçou chutar minha câmera, brincou, fez assim, jogou a cara em cima da câmera, não sei o quê. Aí virou para ele e falou assim, de onde você é? Do Brasil. Ah, Brasil, não sei o quê. Então, assim, teve tudo isso e eu não consegui tirar uma foto disso porque eu não tinha mais filme. Aí eu fui, sentei no lugar que tinha reservado para mim, assisti o show. Quando acabou, eu fui lá e falei pro cara assim, e agora? Ele falou, ó, fica aqui, que eu vou lá falar com ele e eu já te chamo. Eu, tá bom. Aí eu fiquei ali na porta do camarim do Ringo, simplesmente com Billy Preston, Joe Walsh, pessoal do The Band, Dr. John, quer dizer, toda aquela turma que tocou com ele estava ali. A gente ficou conversando, não tinha uma foto para bater, não tinha um papel para pegar autógrafo. Foi uma coisa assim, surreal. Fiquei ali, acho que o quê? 15, 20 minutos, meia hora, não sei. Aí o cara chegou pra mim e falou assim, olha, é o seguinte, o Ringo vai te receber, mas você entra, não pergunta nada, cumprimenta, bate uma foto e sai, porque ele tá resfriado, ele tá com muita febre, ele quer ir embora logo. Eu falei, tá bom, sem problemas. Entrei, fiquei do lado dele, o fotógrafo dele bateu a foto, cumprimentei ele, não sei o que tal, falei, eu sou do Brasil, aquela coisa de 2 segundos, obrigado, tchau, até a próxima. Pum, foi embora. Aí, e a foto? Até hoje eu não vi essa foto. O cara não me mandou até hoje, sério. Até hoje eu não vi essa foto. Então, depois disso, eu esbarrei no Ringo em vários shows. Inclusive, uma vez eu estava indo para Liverpool e o Ringo estava no mesmo trem. Eu fui até a primeira classe, tentei entrar no vagão que ele estava, não deixaram, sabe, tinha segurança, não deixou e tal. Ele desceu, não sei por onde ele saiu, porque só tem um jeito de você sair daquela plataforma, você esteve lá, você sabe, só tem um jeito de você sair da plataforma para ir para a rua. Não sei como ele saiu, que eu não vi ele saindo, quando eu vi ele já tinha ido embora. Então, eu esbarrei nele várias vezes, então o mais difícil foi ele. Aí acho que em 2012, 2014, ele veio para São Paulo e aí eu consegui inclusive com que algumas pessoas do fã-clube fossem no camarim tirar uma foto com ele. Uhum. E aí tem uma outra história que quando eu penso eu quero morrer, porque foi assim, entrou um pessoal, coloquei um pessoal 5 ou 6 do fã-clube para tirar foto com ele e eu estava junto, eu ia entrar também. Aí eu entrei,
A gente tava lá dentro, na fila, para tirar foto com ele. Um amigo nosso que tinha ganho o direito de tirar foto com ele e tal, num concurso que eu fiz pelo fã-clube, sentiu sede e resolveu sair para comprar uma Coca-Cola. E quando eu vi, o cara já tinha saído do camarim, passou pelo segurança, e eu falei, onde você vai? Vou comprar uma Coca-Cola. E eu saí atrás do cara para buscar o cara. E aí o segurança não deixou nem eu, nem ele entrar de volta. Ah, sacanagem. E o Ringo estava me esperando para conversar comigo, para tirar uma foto, para falar do fã-clube, não sei o que tal, porque eu queria fazer uma revista especial sobre o Ringo, como eu fiz o Paul em Brasil. E ele já sabia disso, ele estava me esperando, e eu lá fora, o segurança não deixou entrar, porque o cara quis comprar uma Coca-Cola. E eu fui buscar o cara, porque eu falei, você tem que ver o Ringo, esquece. Então, aí o que aconteceu? Eu não me conformei com isso. Aí eu falei com os caras, pô, mas eu tenho que falar. Não, não tem jeito. Faz o seguinte, ele vai tocar no Rio amanhã, vai pra lá que amanhã você fala com ele. Bom, não teve jeito, eu tive que comprar passagem, fui pro Rio de Janeiro. Aí, só que lá no Rio de Janeiro aconteceu uma coisa estranha. Tinha um pessoal, alguns atores e artistas, você, eu não sei nem quem são, da famosa Rede Globo. E entraram na fila na frente de todo mundo, porque eu sou da Globo, você não é. Então, assim, eu era o primeiro que ia entrar, acabei sendo o 11º. Quando eu cheguei lá, o Ringo já estava de saco cheio, já não queria mais atender ninguém. Aí os caras falaram, mas é o Marco Antônio e tal. Ele falou, então é rapidinho. E eu estava com a revista do Paul em Brasil na mão, que eu ia dar para ele. E ele já sabia disso. E aí eu entrei, eu e a Meia, minha esposa. Ela estava com uma camiseta de uma pintura que ele fez, que foram feitas só 100 camisetas, que eu consegui com um amigo meu de Los Angeles. Então eu falei para ela, veste essa camiseta que ele vai olhar, ele vai falar, pô, essa aí é minha fã mesmo, né? Ele vai falar, pô, que a gente tem isso. E eu tava com aquela do... Caramba, esqueci o nome do disco agora. Um disco com a capa quadrada, assim. Elas todas são quadradas. É, Times Take Time. Sim. Tá? 92. Eu tava com a camiseta do Times Take Time. Aí, quando eu cheguei com aquela camiseta, ele olhou pra mim e falou assim... Porra, meu, você deve ser muito meu fã, porque esse disco não vendeu nem direito, você tem uma camiseta dele, sabe? Eu falei, pô, que legal. Daí eu falei, olha, eu sou o Marco Antônio, do Revolution, tal. Aí eu mostrei pra ele a revista do Paul e falei, olha, eu fiz essa revista pro Paul e eu queria fazer uma revista pra você similar. Mas eu queria uma entrevista sua exclusiva, perguntar um monte de coisa que eu tenho pra te perguntar, não sei o que e tal, que nunca você respondeu em entrevista nenhuma e tal. Ele pegou a revista, olhou e falou assim, ah, mas só teu pô aqui, não tem eu? Eu falei, não, então fica com a revista pra você. E me devolveu a revista. Aí eu fiquei olhando pra ele com aquela cara de tacho, eu falei, e agora? Aí assim, ele fazendo assim, eu do lado dele segurando a revista com aquela cara de tacho sem entender porra nenhuma o que tá acontecendo, e o cara bateu a foto da gente junto. Foi isso. Eu falei, meu, não acredito. E eu conheci o Mark Hudson, que foi um cara que produziu vários discos dele, era do Hudson Brothers, um puta músico, um músico maravilhoso, um cara fantástico, a gente é muito amigo e tal, ele pinta o cavanhaque de várias cores, muito louco esse cara, mas é um músico, e ele fala assim pra mim que o Ringo é assim, é meio tipo bipolar, vai, tá, ele tem os dias bons e tem os dias ruins, que foi o que o empresário dele me falou, lá em 89, em Nova York. Se ele falar não é não, se não sei o que, não sei o que, se é, não é, acabou, entendeu? Então, tem isso. Então, o Ringo realmente foi o mais difícil, né? Foi o mais complicado, o mais, né? Pelo menos você tem história pra contar, né, Marcão? Porque as histórias tem, do Ringo são engraçadíssimas. Né? Tem história. Minha esposa no hospital, não que ela esteja. Legal. Não, tudo bem. Ela está saindo do plantão agora, eu vou ter que buscá-la. Uhum. Mas quero agradecer você pelo espaço. Imagina, eu que quero. No fim, eu tinha um monte de pergunta para te fazer e não fiz nada, meu. Pera aí, né? Tem que ter uma parte 2 aí. Sim, foi o que eu falei. Tá? Quem tem história é você, meu cara. Eu sou só um estudante da vida. Não, nós temos que trocar ideias aí. Okay.
as histórias do Paul e do George para uma segunda, né? Deixar para lá que você já deve estar até cansado de contar. Mas não. Eu acho bacana você recontar porque tem um público mais novo. Quer saber? Eles têm essa sede de saber da sua boca. Você contar a história. Mas não é nem essa coisa de cansar ou não querer contar. Sabe o que acontece? Cada vez que eu conto isso, eu revivo. Então a minha esposa fala assim pra mim já, eu não sei como você aguenta contar tantas vezes a mesma história, eu já não aguento mais ouvir você falar, e você toda hora conta a história pro pessoal, e você fica todo emocionado, eu falo, porque eu tô revivendo. Claro. Pra mim é um momento assim mágico, que eu volto no tempo e tô ali também, entendeu? Né? Mas legal, Gilvão. É igual aquela história do comediante que ele fala assim, eu vou parar de contar piada quando o pessoal parar de rir. Então, o seu caso, o pessoal quer ouvir, então deixa eu ouvir. É por aí mesmo. Né? Ó, agradecer a galera que apareceu. Mas legal. Tentei ler aqui os comentários, mandou um abraço pra todo mundo aí. Não dá, porque tem muita pergunta. Se a gente for responder todas essas perguntas, a gente vai ficar aqui mais umas 2 horas no mínimo. Então, desculpe, mas eu vou tentar anotar essas perguntas, né? Quem sabe a gente faz depois uma live limpando esse histórico aí, né? Sim. E queria agradecer também a todos aí que estão assistindo, prestigiaram, né? Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, Gilvão, pelo bate-papo. Para mim foi meio incompleto, porque eu também queria te fazer um monte de perguntas e não fiz nenhuma até agora. Vai ter que ter uma... Quem tem história para contar é você, meu cara. Vai ter que ter uma revolta aí. Vai ter que ter uma revolta da live. Tá? Mas legal. A gente se fala então, obrigado por tudo. Um abração pra você, então, pra galera também. Falou outro, pra todo mundo aí. Então até a próxima, né? Certo? Tchau, pessoal. Até a próxima. Tchau. Cadê a produção?